Aqui temos caldinho verde de almoço que mamãe mandou pra mim com limão. Gente, eu amo limão em tudo! Mas no caldo verde em especial fica uma delícia. Então fica a dica aí. Eu boto, ó, muito, tá? Não boto pouco, não. E olha que legal que a gente faz. Eu moro sozinha, né? Então eu faço comida tranquilo, sei cozinhar, mas minha mãe manda marmitinhas pra mim, tipo. Deixa eu achar uma aqui. Ó, a minha mãe faz comida, daí quando sobra ou ela já faz a mais, ela manda pra mim nessa marmitinha e escreve, ó, caldo verde. Então, ajuda muito, né? Porque fazer comida é um saco pra uma pessoa sozinha. Então, pior ainda. Vou almoçar e assistir Gossip Girl almoçando, só pra ver um capítulozinho. Gente, que é isso? Isso aqui é novidade que tá chegando na Blog Store. Tô separando a mercadoria nova. E que mais? E vendo o que eu tenho que pegar de mercadoria. Pra quem não sabe, além de youtuber, eu tenho uma loja online de roupas masculinas e femininas chamada Blog Store. O endereço tá aqui na descrição desse vídeo. E você pode entrar e comprar coisas incríveis pra você e baratas também. Então, entra lá. Hoje à tarde tô trabalhando nisso, tô muito focada na loja. Separando peças, vendo o que eu tenho que comprar de mercadoria, porque já tá quase zerado o estoque. Passou da hora de eu comprar, mas eu só vou comprar dia 15 de fevereiro. Mas enfim, tem coisas que eu ainda não tinha colocado na loja, eu vou colocar hoje. Então, se você tá vendo esse vídeo, entra lá na Blog Store que tem novidade. Vamos lá. Gente, olha essa bagunça, brother. Quero chorar. Olha isso. Aqui tinha um ar-condicionado, não sei se vocês lembram daí, o ar-condicionado foi vendido, ficou buraco e o gesseiro veio tapar. Ele disse que tá cinza assim porque tá mole, depois fica mais branquinho. Mas se não ficar tipo sutil, eu vou chamar pra lixar, alguém lixar e massar, sei lá, pintar. Enfim, porque eu não consigo conviver num lugar assim. Mas vamos ver como vai ficar depois de seco. Já limpei a bagunça do gesso. Agora eu vou desfazer essa mesinha que eu tomei café hoje aqui na varanda. Oi! Estou aqui com o Cris. A gente só sai pra comer, não é? A gente bebeu um barzinho novo que abriu aqui no Triângulo. Além de ser muito famosa, ela não para de. É, na verdade não é ninguém de pena. E é isso, hoje é terça. Hoje é terça ou hoje é terça? Hoje é terça-feira. O que você está achando do barzinho, Cris? Por enquanto, legal. Bonito, né? Legal. Podia ter uma música ao vivo? Ao vivo, também uma música que desse pra ouvir. Mas já tá sendo bom porque a gente tá gravando. Ah, agora tá mais um pouco legal. Olha, demorou, mas chegou. Cris, experimenta aí pra ver se tá bom. Molinho, molinho, molinho. Bom? Tchau, gente. Valeu, foi um prazer, mas vou comer. 22, 22, 25, 26, 23. Por quê? Me deu 26 aqui. Porra, bicho, tá tomando cu.
O que você acha... Pera aí, deixa eu falar aqui na live, ó. Pera. Oi, gente, cheguei do bar. Estou fazendo live no Instagram. Se você ainda não me segue no Instagram, me segue, @leticiasecato. E eu apareço ao vivo sempre pra responder vocês. Às vezes levemente alterado, às vezes normal. E é isso. É nóis. Gente, eu ia dormir. E aí, eu fiquei pensando que teve uma pessoa que perguntou lá na live no Instagram um fato curioso sobre mim, alguma coisa curiosa sobre mim. Aí eu pensei, cara, não é possível, deve haver alguma coisa que as pessoas não sabem sobre mim. E daí eu pensei, eu vou contar 5 coisas que vocês não sabem sobre mim. E daí agora eu tô aqui pensando, 5 coisas que vocês talvez não imaginam, mas que rola comigo. Uma delas é que eu pareço fortona, mas eu sou bem romântica. Então, às vezes isso é um choque para algumas pessoas, mas eu sou bem romântica, assim, bem amorzinho. E é difícil acreditar, mas perguntem meus ex-namorados que eles vão confirmar. E a segunda coisa nesse mesmo raciocínio de ser fortona é que eu nunca terminei com nenhum namorado meu. Todos os meus namorados terminaram comigo. Pra vocês verem que, tipo, não tem nada a ver com personalidade, sabe? Tipo, as pessoas terminam comigo, eu vou fazer o quê? Então, todos os meus namorados foram eles que terminaram. A terceira coisa que vocês não devem saber sobre mim é que, tipo, até dia 30, 29 de dezembro, eu tava numa bad. Tão bad, mas tão bad que eu achei que eu tava entrando em depressão por causa de um cara. Tipo, eu tava muito mal e ninguém percebia. Porque quando vocês percebem alguma coisa, vocês falam. E ninguém percebia. Eu tava muito mal. Talvez dava pra ver, tipo, no Snapchat que eu tava meio que forçando a barra. Mas eu tava super mal. Todos os meus vídeos que eu tava gravando, eu tava, tipo, assim... Meu Deus, estou gravando porque preciso gravar. Não queria gravar, eu tava super mal. Chorava muito sozinha. Tudo isso por causa de um namoradinho. Ou seja, eu também sou fraca. Mas agora já passou, já tô bem, já é um novo início, assim, não tem mais nada a ver. E o que mais? Já falei quantas coisas? 3? A quarta coisa é que eu tenho vários e vários e vários dentes de leite. É. Sei lá, eu tenho uns oito dentes de leite e eu acho que ninguém sabia disso. O que mais que vocês não sabem sobre mim? Vamos ver. Tá, vai, eu acho que esse vídeo serão, sei lá, 4 coisas estranhas sobre mim, mas eu vou escrever 5 no título. Porque eu não consigo lembrar de mais uma coisa que vocês não saibam de mim. Já sei, uma coisa que vocês não sabem de mim é que eu tenho um Instagram, um outro Instagram, sem ser o meu, sem ser o da Blogstore, que eu uso só pra montar o meu feed do meu Instagram pessoal, tipo, eu só uso pra poder ver como que as fotos vão casar, pra ficar bonitinho e tal. Às vezes eu dou uma enjoada, mas às vezes eu uso pra ver meu feed, quando eu tô na época de feed, assim. Ele é privado, porque hoje eu posto todas as fotos que eu vou postar na semana só pra ver como fica. Se vocês procurarem, acho que vocês vão achar. É Letícia Feed, Secato Feed, sei lá. Parece bem mongol, mas é isso, ninguém sabia. Ou nunca falei no canal, né? Meus amigos devem saber. Enfim, vou dormir, gente. Terça-feira foi legal, gostei do dia de hoje. E vai aparecer aqui na tela agora os vlogs que já foram gravados. E o que mais? Vejo vocês amanhã. Se inscreva no meu canal, comenta aqui o que você achou do vlog e comenta uma curiosidade sobre você que eu não sei. Pode ser? Beijo!